são tão adoráveis. Difícil dizer qual matar primeiro. Já sei. Você. Você primeiro. Fique longe deles. Mas que surpresa. A minhoca tem dentes. Ou está aqui para proteger seus amigos. Não vou deixar você machucar nenhum deles. Eu gostaria de ver isso. Ah, e vai ver. Porque eu tenho um trabalho para acabar. E farei o que for preciso. Sem falhas. O que precisa ser feito tem um preço. Um preço que estou disposto a pagar. Usei a maldição para te encontrar bem. Para te dizer que errei. Para ter certeza de que você poderia ser feliz. E essa felicidade é possível. Só que não comigo. E eu aceito isso. Que palavras bonitas. Eu te amo, Bey. E também te amo, Bella. Você me fez mais forte. Mais forte? Sim. Ainda assim, sem magia. Oh, eu não preciso. Você pode estar sem sua sombra, mas se esquece de uma coisa. E o que seria? Eu também. Eu mandei ela esconder uma coisa. O que está fazendo? Sabe, o único jeito de você morrer é se nós dois morrermos. E agora? Agora estou pronto. Olá, papai. Rumpel. Por favor. Você pode parar com isso. Tire a adaga. Vamos recomeçar. Podemos ter nosso final feliz. Oh, mas eu sou um vilão. E vilões não têm finais felizes. Regina, você está bem? Estou bem. Sinto muito. Meu pai fez o que era preciso. Ele nos salvou. Regina, não deixe ele morrer à toa. Regina. Que foi? Estamos aqui por um motivo. E o Pan? Está morto. A maldição continua. Você pode detê-la. Ou devemos começar a rezar, porque isso levará tempo.